Ih, morreu aí, ó. Tá um bot, morreu. Cara, deu um sacode ali ainda. Ih, foi marcado. Tomei no cu. Cara, derrubei uma lua. Mano, derrubei dois caras, mano. Mentira. Sério? Na granada, mano. Você é louco. Será que foi isso que me marcou? Foi, foi. Pô. Nossa. Nunca mais, mano. Fica parado.